instantinho. Estão aqui no PRT Transoeste. Que é o meu bus, é da BRT 2016, chassi Volvo B340M, da Aviação Redentor.
Thank you.
é por mar, mas a parte de baixo ainda não tem jeito. É lá de Belfor Roxo, né? Belfor Roxo. Eu sou assim não, porque hoje eu não tenho aula, tenho faculdade. E é raro, porque mulher é essas coisas, né? Mas é homem. É? Porque ela mora na Dutra. Aí na Dutra ela. Ela tirou dois ontem lá, tinha Gana Transub, um. Eu nem vi mais nessa aqui. Chegamos, gente, estação.